I
Deus é
servem e dai a conhecer os vossos decretos. Fazei graça a mim, Senhor, não vos faço. Aleluia, aleluia. Vestra coram hominibus ut videant opera vestra bona et glorificent patrem vestrum. Isto é para nos fazer perceber o mote do Evangelho de hoje. Esta Senhora foi sal da terra e foi luz do mundo. Nos seus 85 anos, foi sal da terra
Por isso, esta senhora, para mim, é um testemunho do que é ser-se cristão. Ela não precisou usar nem palavreado, nem grandes discursos, não precisou de grandes argumentos teológicos. A moeda de troca foi o amor. Mais nada. Por isso, minhas irmãs e meus irmãos, nunca pensemos que somos o suficientemente frágeis, incapazes, o suficientemente sem dons para cumprir a vontade de Deus. Ou pensemos que somos de tal forma tão incapazes que não conseguimos vencer sal da terra e luz do mundo. Jesus dizia: se o sal perder a força com que há de saltar-se, não serve nada se não para ser lançado fora e pisado pelos homens. O sal não pode perder a força. O sal é sal, ponto final. O sal não pode ser açúcar e o açúcar não pode ser sal. Não é? Portanto, isto é claro que é uma metáfora que Jesus está a utilizar. Um cristão que não tenha a força da vivência da sua fé, não é? Do que é que serve ser cristão? Não serve para nada. É neste sentido. Ser luz do mundo. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade sem quase a sua mãe, como um homem. Nem se acende uma lâmpada, vai colocar mais qualquer. Ou seja, a gente não vai acender uma lâmpada, pode pôr lá debaixo de qualquer coisa, onde não se veja a sua luz. A mesma coisa deve acontecer com o cristão. O cristão que é cristão não deve ter vergonha de ser cristão. Muito pelo contrário. Se o mundo lá fora, ouviste dizer isto alguma vez, se o mundo lá fora orgulha-se das atrocidades que comete, porquê é que nós não nos devemos obrigar a ser cristãos pelo bem que fazemos? Nós vivemos num mundo, irmãos e irmãs, que cada vez mais olha para a religião. É porque o mundo de hoje cada vez tem menos respostas. Não é engraçado isso. Mas isso é, já lá. Olhamos para o mundo que cada vez tem menos respostas, mas que olha para a religião, que teria a possibilidade de dar respostas existenciais coerentes, com desprezo. Este mundo olha para a religião com desprezo. Nós, irmãos e irmãs, vemos cada vez mais o quê? As pessoas cada vez mais agarradas às coisas deste mundo. Cada vez mais anestimizadas, o problema deste neologismo, nas coisas que são tão fracas. Esquecemos daquilo que é que é. Olha, vamos contar uma coisa que aconteceu. Eu ainda era seminarista e um belo dia. Eu vinha a passear com um colega, isto já está de pai, no quinto ano do curso de teologia. E vínhamos num determinado sítio, quando tínhamos ido, e ele diz-me assim: Henrique, vá lá para ali. Sabeis que Évora é uma cidade primeiro que eu vou pegar a ponta para uma coisa de Jesus. Ainda tem muita coisa antiga, bonita para se ver. Olha lá para aquela cantaria que está lá em cima. De facto, a cantaria é muito bonita. E eu disse assim: olha, neste tempo, quando é 5 anos que estou aqui, nunca tinha apercebido daquilo. E ele disse-me, não com estas palavras, mas com palavras semelhantes, como diria Jesus, quem tem ouvido, ouça. É, já viste isto, plano tal, o rapaz chamava-se Jorge, já viste isto, Jorge. Nós estamos tão preocupados a não pisar esterco no meio da rua, não foi essa a palavra que eu disse, mas pronto, que esquecemos de olhar para cima. E ver como são belas as coisas que estão à nossa volta. E é verdade. Nós estamos tão metidos nas festinhas do nosso mundo, esquecemos de olhar para o resto que está à nossa volta. E que é tão belo. É tão belo. Por isso, irmãos e irmãs, não tenhamos medo de ser sal da terra e luz do mundo. Não tenhamos medo de dizer como vamos e quem somos como cristãos. Ai, sorriem. Ai, brincam. Deixa chorar. Se alguém disser assim, eu não vou à missa, já disseram hoje, eu não vou à missa porque quem vai lá é pior do que eu, é mais hipócrita do que eu.
Porque eu digo assim, não se preocupem, vou sim. Há sempre um lugar com mais uma hipócrita. Não há problema. Não tenho problemas com isso. Ao menos nós estamos a tentar melhorar. Nós colocamos diante de Deus, começamos a celebração eucarística fazendo o quê? Pedindo perdão das nossas falhas. Reconhecemos que somos frágeis, precisamos fazer igual em Deus. Queremos ser melhor. Quem não reconhece quer ser melhor, nunca pode mudar, porque não reconhece. Não é? Já é tão bom, tão bom, tão bom, não reconhece, então não precisa melhorar. Agora, aqueles que entram, reconhecem. Precisamos melhorar. Precisamos melhorar. A começar pelo Padre. O Padre é mau para todos vocês todos. Portanto, esse é o primeiro. Portanto, esse é o primeiro passo que o mundo tem que dar para o Padre. Mas se não desiste, não desiste, é o cristão. É assim. Por isso, sejamos sal da terra e luz do mundo. Não vou esticar mais, senão vou até que fique. Seja louvado ao Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e chamado para esse encontro. Thank you.
Pai disse para a morte, tomou-o. E dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e tomai. Isto é o meu corpo que será entregue. De igual modo, fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e tomai. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando a morte do Senhor, a gloriosa morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação, vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nos santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos do Espírito Santo como só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo, na graça e todos aqueles que são serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos e servas, Henrique Fernando da Encarnação Silva e família, José Virgulino Águas e Pais, José Pereira Eduardo Lopes, Rui Luís Santana Fernandes, Leopoldina Pereira Costa, Gualdino Reis Santos, José Vieira Ramos e família, Santas Almas do Purgatório, Francisco de Almeida, a quem chamaste para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo como em paz, na ressurreição. Temos a misericórdia de todos nós e damos a graça de participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus e São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso amado Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, dai-nos a paz nos nossos dias, para que, ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. O Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, vos animais. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a paz segundo a vossa vontade. Vós sabeis com o Pai e virá o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Anhos dei, que vós Misericordiae nobis. Amen.
o corpo de Cristo. Dominus, firmamentum meum, et caritas est, et qui manet in caritate, in Deo manet, et Deus in eo. Laudabilem invocabo Dominum, et ab inimicis meis salvus ero. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur celui, as palavras comidas de música, que ganhamos o nome de Euro.
e da nossa própria libertação. Senhor, esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa tarde, e em paz, e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria. Post-hoc.